Vocês sabiam que existe um movimento separatista para transformar Brasília em um país? Mais detalhes depois da vinheta. Eu sou o Cristiano Paes e hoje nós vamos falar um pouco sobre esse projeto que é transformar Brasília em um país. Existe um movimento separatista chamado Brasília Independente. Este movimento estava mais, não vou dizer mais forte, mas menos fraco há um tempo atrás, sei lá. Agora o pessoal ouve falar pouco sobre este assunto, mas o que seria? Seria transformar o Distrito Federal em um país. Coisa que poderia soar estranho, né? Pois a capital do Brasil é Brasília, e como separar Brasília do Brasil? Este movimento acredita que a capital federal acaba trazendo tudo de ruim de outros estados para cá e fica com a fama negativa, e que as pessoas daqui não são valorizadas e tudo mais. Aquelas velhos problemas de todos os movimentos separatistas, né? De entender que, digamos, a sua região não é reconhecida e tudo mais. Qual seria mais ou menos a ideia dele? Seria transformar o Distrito Federal em um país, que seria a nova, enfim, a capital do Brasil voltaria a ser Rio de Janeiro. Eles pensam até na possibilidade de ter uma estrada ligando Brasília até Porto Seguro, na Bahia. Eu não entendo ainda como isso seria possível, né? Uma estrada pertencente a esse novo país chamado Brasília, ligando o Distrito Federal ao mar. Bom, Brasília tem uma força muito voltada para a questão do funcionalismo público e tudo mais. Então, é um dos argumentos de quem é contrário a esse movimento separatista, é justamente pelo fato de entender que todo o dinheiro, todo o recurso que o Distrito Federal tem, vem justamente dos outros estados. Mas não é assim que esse movimento entende. Esse movimento entende o contrário, que o recurso que é produzido aqui acaba saindo daqui para outros estados, e outros estados acabam trazendo coisas ruins para o Distrito Federal. No Distrito Federal, um dos argumentos que eles utilizam é que, apesar de ser pouco conhecido, existe uma área agrária, principalmente em Braslândia, em Planaltina, no Paranoá, enfim, em algumas regiões do Distrito Federal, existe uma área agrária razoavelmente forte, com produção de alimentos. Então, assim, eles acreditam que Brasília seria autossustentável e poderia, sim, se tornar um país. E, como muitos sabem, o Distrito Federal tem um dos maiores IDHs do Brasil. Ou seja, já por esse argumento, seria um país de primeiro mundo, pois o IDH é alto e não sei o que, coisa e tal. Bom, o que eu acho sobre isso? Eu acho que seria estranho um país isolado no meio do Brasil. Existem situações como essa, existe país dentro de outro país, se eu não me engano, na África, não lembro se é na África do Sul ou em algum país ali perto da África do Sul, existe uma situação parecida. Na Europa também existe uma situação em que um país está isolado no meio de outro país. Então, assim, até como esses exemplos, né, é uma das justificativas deles. Só que eu acho que Brasília sem o restante do Brasil também não teria a mesma força. No início poderia ter alguma força ali voltada ao recurso que já existe aqui, mas com o passar do tempo, eu acredito que a Brasília não tem algumas vocações de outros estados, e com isso o Distrito Federal acabaria enfraquecendo, ficaria isolado. Então, eu também não acredito que o Distrito Federal como um país seria algo viável, algo interessante. Comente aqui embaixo se você concorda, se você discorda. Sua opinião é importante até para que eu possa conseguir produzir os vídeos de acordo com aquilo que vocês desejam. Então, se possível, compartilhe esse vídeo, curta o vídeo e o meu canal. E, enfim, comente aqui embaixo sobre a sua opinião. Se você acha que Brasília Independente é uma boa ideia, se você concorda, se você discorda, enfim. Bom, esse é meu vídeo de hoje. Um grande abraço a todos e até a próxima.